No, it's just because I have my okay, I'm nervous. Tô um pouquinho nervosa. Mas é bastante nervosa. Papai. So yeah, you just explain. It's all my fault really, because I asked Karina to give her testimony, because this is the last night when I will be here with Karina. So and you translate. Like Peter. Essa é a última noite que o Peter vai estar com a Karina, porque ele está indo para o Brasil e ela indo para casa antes dele voltar. Ok, com a culpa dele. It's his fault. So, I'm going to Brazil in 2 weeks from now. Então, eu estou voltando para o Brasil daqui a 2 semanas. And I got here last September. E eu cheguei aqui no final do último setembro do ano passado. And I knew Cilla before I got here, and when I was planning to come here, I was like, hey, I'm going to Cilla, of course. Eu sabia do Cilla antes de chegar aqui, e quando eu decidi, quando eu planejei que eu ia vir para a Irlanda, eu fiquei feliz porque eu viria para o Cilla. But when I got here, it wasn't quite like that. Mas quando eu cheguei aqui, não foi bem assim que aconteceu. Between September and December, I was coming to Cilla, but I was not, like Peter always says to people, like, I was not in the heart of Cilla, I wasn't involved with Cilla. Então, eu cheguei aqui e durante os meses de setembro e dezembro, eu não estava realmente envolvido no Cilla, porque eu estava vindo na igreja, mas não estava de cabeça na igreja. I'm a little shy, so it was hard for me like to get to know people at first, and then we had our first weekend away in November. Eu sou também um pouco tímida e quando para mim às vezes é um pouco difícil de interagir com as pessoas, e logo quando eu cheguei aqui a gente teve um weekend away. I went to the Weekend Away and I got to know Natasha. Is she here? No. Então eu fui pro Weekend Away e eu conheci a Natasha. And she was like the one person that kind of introduced me to everyone else. E ela foi a pessoa que me apresentou pro resto do pessoal. And from that and that Weekend Away, God told me that I was supposed to stay in Cilla, like for real. E naquele Weekend Away, o Senhor me falou que eu realmente deveria realmente ficar no Cilla. But I didn't. Mas eu não fiz. I was translating a bit, and but I still wasn't like in the heart of Cilla. Eu já estava traduzindo, mas eu ainda não estava realmente no Cilla. From January this year, I decided that everything else was going to stop, and I was going to stay in Cilla like full time. Every meeting, I'd do whatever I could to help, and I wouldn't do what I was doing anymore. E então, em janeiro desse ano, eu decidi que eu iria parar de fazer tudo que eu estava fazendo e realmente focar no Cilla e estar em todas as reuniões que eu pudesse estar. And from that moment, I'm okay. There are a lot of people who here who are new and don't know me, so I'm from a Christian family, my parents are pastors, so I've been a Christian all my life. Então, para explicar para aqueles que estão aqui que não me conhecem, eu sou de uma família cristã, os meus pais são pastores, e eu cresci ouvindo a respeito do Evangelho. But when I got here, and especially from January to now, mas quando eu cheguei aqui, especialmente desde janeiro até agora, I got to know God, like my God, not my parents' God. Eu tenho então conhecido um Deus que é verdadeiramente o meu Deus, não simplesmente o Deus dos meus pais. And I thank Cilla for that. E eu agradeço ao Cilla por isso. And I also got a boyfriend here.
Percebeu, eu também comecei a namorar aqui com um menino que agora tá no Brasil. But okay, seriously, like, for you guys, we're just getting here now. Get involved, get in the heart of Sila, because it's worth every meeting and every word from this man here. Mas então, para aqueles que estão chegando aqui agora, eu queria dizer que eu queria te fazer. Para aqueles que chegaram agora, de verdade, assim, se envolva, porque cada reunião conta, e principalmente as coisas que o Peter vai estar falando para vocês. So, I'm very thankful for. I'm gonna be short, but. I'm very thankful for this church, and I know many of you heard this before, that Silas is more than a church, it's a family. Eu sou muito grato a Deus por essa igreja, e como muitos de vocês já têm escutado, essa igreja é mais do que uma igreja, mas é também uma família. It's so true. E isso é uma grande verdade. Silas has been a family for me, and what you guys did for me. For my father last week or 2 weeks ago, it was like I never saw such love for someone. E realmente vocês têm sido uma grande família para mim. O que vocês fizeram por mim nessas últimas 2 semanas tem sido maravilhoso. Eu nunca vi tamanho amor antes. So I also like I want to thank a few people specifically. Like I'm thankful to all of you, but I have to mention some names. Eu também quero agradecer algumas pessoas em específico. Na verdade, sou grato a todos vocês, mas eu tenho que mencionar alguns nomes. Poliana is one. Poliana é uma delas. Because she was the one who insisted me on being a part of the evangelism group. Porque ela é uma das pessoas que insistiu para que eu fizesse parte do grupo de evangelismo. And every time that I came to her with a lame excuse not to come to the meeting, she would insist on me and make me come. Toda vez que eu chegava a ela com alguma desculpa para não fazer parte, ela insistia com que eu ficasse. I even danced. Seriously, I danced. Just because of her. Eu até dancei por causa dela. And because of the evangelism, I got the opportunity to go to London and with all the group, and we evangelized people, and that experience changed my life. E por causa do grupo de evangelismo, eu fui para Londres com o pessoal, com o grupo de evangelismo, e a gente evangelizou lá, e aquela experiência, e essa experiência transformou minha vida. So, guys, get involved, seriously. Então, irmãos, se envolvam, sério. I'll save you for the last. The other person I want to thank is Susan. Outra pessoa que eu gostaria de agradecer é a Susan. Because without her, he wouldn't be here. That's true. And even though we're not that close, you were a great example of a woman of God for me. Então eu quero agradecer a Susan porque sem a Susan o Peter não estaria aqui. E mesmo que a gente não tenha sido tão próximas, eu tenho você como um exemplo de mulher de Deus. So, I'm really thankful for your life and all your prayers for this church and your encouragement to all of us. Então, eu sou muito agradecido pela tua vida e por todas as tuas orações por essa igreja. Peter? Pedro? It's hard to put into words all you mean to me. Eu não vou colocar palavras sobre o que significa para mim. You have been my dad, my pastor, and my friend. Você tem sido meu pai, meu pastor e meu amigo. Thank you for all the mocas. Obrigado por todos os There mocas. There were many. Que foram muitos. All the devices, conversations, and laughs and some tears. Todas as conversas e admoestações e também pelas lágrimas. And
I know, like, I don't have much to say, but what happened to me in Sila, and the person who is going back to Brazil is not the same person who got here. Aleluia. Então, eu não tenho muito o que dizer, mas o que aconteceu comigo aqui é simplesmente a pessoa que chegou aqui na Irlanda não é a mesma que está voltando para o Brasil. Glória a Deus. It wasn't easy, but God is amazing and everything is so worth it. E não foi fácil, mas tudo isso é muito, vale muito a pena. I don't know, I had a lot of things to say, but it's especially this, and I'm really thankful to God, to this church, and because he put it in Peter a desire for people like as individuals, and he does take care of each one of us, you just have to let him in. Então eu agradeço a Deus por tudo isso, porque o Senhor tem colocado, através da vida do Peter, esse amor por pessoas como indivíduos e... Cabe só a vocês, sabe, deixar ele entrar e deixar essa igreja ser parte da sua vida. That's it, guys. I'm gonna cry.